Olá, meu nome é Felipe Lopes e sejam bem-vindos ao que eu acho que agora sim é o último vídeo do nosso, da nossa série de Oblitch. E a gente tá sendo bem-vindo aqui no Museu dos Carinha, então bora lá! Mas não sem antes lembrar vocês que este vídeo é um oferecimento dos membros do canal, cujos nomes estão aparecendo aqui na tela, e eles patrocinam o nosso canal com uma micharia de R$2, tu já pode estar aí junto com esses caras super glamurosos. Então é só vocês apoiarem aqui em Seja Membro, e aí vocês participam dessa lista. Eu sou péssimo com merchan, né? Vai lá e apoia, é isso aí. Tá, sejam bem-vindos, vocês passaram por todos os estágios de Oblige, devo parabenizá-los. Eu sou o Michael Reynolds, 100 milhões de clínios, vos aguarda. Ah, não tão rápido. Peraí, esse é um vilão, deixa eu fazer voz de vilão. Primeiro vocês precisam me provar que são dignos de ter o prêmio. Não tenham medo, é só um pequeno teste. Você está vendo esta sua frente é o meu bichinho de estimação. É o Godzilla. Tudo o que precisam fazer é derrotá-lo. Estão prontos? Então vamos começar. Que comece a batalha. Que Godzilla, hein, cara? Bonito. Vamos lá. Não, não. Vamos tacar-lhe o Grunts. Vamos envenená-lo. Vamos baixar, tá? Gostei da música. Gostei. Música bacana. Música bonita. Vamos refletir, vai que ele me ataque. Vamos usar um Mijit. Meu bicho vai ser fraquinho pra caramba, quer ver? É, vamos usar o Grunts. Vamos parar ali. Não, não posso ainda. Vamos chover flecha no bicho. Vamos atacar de soco. Vamos tacar-lhe um. Ele é o Godzilla. Eu vou tocar água nele. Tudo a ver. Ah, tu se curou sem vergonha, mas não adianta. Não adianta com nós aqui. A parada é complicada. Puta laia aí, rapaz. Vou te atacar a defesa. Tocar uma tempestade que nem tem por que fazer isso, mas vou. Vou te tocar magiota. Nem consegue me causar dano, se tu quer saber. Ah, ele é imune a esse negócio. Não é imune a flecha. Opa, peraí. Não. Mexa a guarda. Tempestade mais e tornado. Eu vou atacar normal com esse inútil. Tornado. Habilidade mais uma dessas. Ele tá envenenado já, né? Escassez de flecha. Ataque normal. Tornado. Esse aqui eu vou deixar ele ajudar os outros a ficar mais forte, porque ele mesmo é um inútil. George é o meu menos favorito. Habilidade. Ah, eu ainda tenho magia suficiente para soltar mais um Grunts. Ah, pera aí. Paralisar. Já baixei a guarda dele. Tornado. Peso da mente. Vamos usar nele mesmo. Quem sabe ele faz algo de útil. Ah, mas nem pro cheiro. Ah, sem graça. Oh, sim. Excelente. Fantástico. Eu estava esperando isto fazia um longo tempo. Eu vou cumprir com a minha palavra. Aqui eu lhes apresento a recompensa de 100 milhões de clínios. Para completar uma grande orquestra. Vocês estão convidados para The Arcade. Somente quem passou por Earbleed pode me ver no outro parque. Cujo prêmio eu farei questão de entregar pessoalmente. Imaginem outro parque, novas aventuras, novos monstros. Até uma outra hora, queridos visitantes. Reynolds, espere. Entrevista somente no Arcade, meu caro repórter George. Droga, não acredito. Ele desapareceu com uma bola de luz bem na nossa frente. O que você queria com ele, George? Ele é um assassino também. A
vida de todos que passaram por este parque sanguinário estão nas mãos dele. Não posso deixar isso escapar. Concordo contigo, George. O mal não pode ficar à solta. Sinistro, hein? Ele disse que tem outro parque. Arcade, você vai para lá? Absolutamente. Por que vocês não vêm também? Foram as pessoas mais corajosas, de nível máximo e poderosas que eu conheci até hoje. É, bem, ele disse que iria nos encontrar pessoalmente. Todas as contas pagas, iate, casa na praia, carros de luxo, diversão ilimitada, nossa vida começa agora. É, está certo, não há por que vocês se envolverem. Isto é um caso federal. Tenho que contatar a polícia, divulguei nos jornais. Obrigado a todos. Eu que agradeço, foi um prazer em conhecê-lo, George. Boa sorte com sua captura ao maluco lá. Esquenta a cabeça com isso não, George. Aqui se faz, aqui se paga. George, se essa for a última vez que nós vamos nos ver, eu gostaria de te dizer. Eu gostaria de eu... Partiu embora então, moçada. Range, seu... O que foi que eu fiz? Acabou com o momento da Michelle. Deixa esse Range pra lá. Estamos cheios de grana, pessoal. 100 milhões de clínios. Vamos nos divertir. Fico feliz por vocês. Acredito que um dia nos veremos novamente e não sei o que no arcade. E agora finalizamos. Foi uma jornada e tanto, e assim, o que eu posso dizer pra vocês? E o Bleed tá assim cheio de problema ao longo de toda a nossa jornada, o Alex foi corrigindo todos aqueles que eu apontei. Em nenhum momento o Alex questionou e disse, ah, aqui não tá legal, aqui tu foi rude, aqui eu não concordo. Eu até acho que ele deveria ter se imposto mais em determinadas coisas, mas no geral ele simplesmente acatou, concordou e... meteu bala em tentar corrigir o máximo de coisas que ele conseguia. Inclusive o jogo, se vocês forem jogar agora, com certeza vai ser completamente diferente do que vocês viram até aqui durante a nossa gameplay. O que é legal também, porque aí vocês tiveram essa experiência e poderão ter outra experiência agora jogando o game. Que eu vou deixar o link aqui na descrição, tá? No primeiro comentário vou deixar o link fixado para vocês baixarem o jogo. Mas então... o fato de ele ser um fangame acabou não sendo uma coisa ruim pra mim, porque eu não conhecia o jogo original. Então ali até a quinta fase, de fato, a sensação foi que eu tava jogando um jogo original e que não tinha nada de fangame aqui. A narrativa tava legal, não tinha muita enrolação, a gente entrava nas fases, batalha, batalha. As malditas armadilhas foram sem dúvidas o maior problema de tudo, já foram corrigidas, então eu não acho que cabe ficar reclamando delas aqui, porque elas não são mais um problema na versão de quem for jogar agora. A questão só é que realmente precisa de um balanceamento um pouco melhor, um trabalho melhor. Eu acho que como ele é um RPG e o jogo original era um hack and slash, né? O fato de a gente perder armas, depois ganhar armas, acho que isso desequilibra um pouco a experiência. Não de fato o jogo, né? Mas a experiência. A questão pra mim que mais pegou em termos de qualidade é que quando a gente chega na sexta fase lá do cemitério, a coisa fica um pouco diferente, o jogo vira outro, a gente começa a ter uma fase ali de idas e vindas, onde tem cidade, tem tempo e tal, e eu acho que essa fase não combinou. Ela não é uma fase ruim, é uma fase legal, ok? Só que ela não tem nada a ver com todo o resto, então eu preferia sim que fosse uma fase linear, que fosse uma fase com uma estrutura semelhante às outras, porque ela acabou quebrando muito do fluxo que o game estava seguindo. E além disso, ela é uma fase que, apesar de ser a fase original do game, ela foi o próprio Alex que criou, ainda assim ela é a fase que mais parece um fangame de tudo. A gente enfrentou Pokémon lá, a gente viu o Monstro Lago Ness, a gente viu o Slenderman, a gente viu várias referências ali a várias coisas. Então, apesar de ser original, ela é a menos original, na minha opinião. Então eu acho que a fase final ali... Claro, isso não é uma crítica em si, mas se fosse pra dizer assim, ó, tu pode apontar qualquer coisa, não acho que o Alex deva fazer isso, mas eu acho que a fase final devia realmente ser reformulada pra se tornar uma coisa mais linear e que casasse mais com a conversa que as outras fases tiveram até aquele momento. Esse sisteminha de fases pra mim num RPG, eu acho que fica muito bacana, infelizmente ao longo aí da história dos jogos num geral, né, as fases estão se perdendo cada vez mais, mas eu acho que é uma forma bem interessante de a gente poder explorar um jogo pedaço por pedaço, dá uma experiência bacana. Eu acho que a construção do jogo em fases te dá uma forma mais saudável de jogar, porque tu sabe que tu pode, por exemplo, começar a jogar agora, terminar uma fase, parar
depois voltar. Enquanto que num jogo de mundo aberto, que tem ali inúmeras coisas pra fazer, muitas vezes tu entra, tu não sabe o que tu vai fazer, tu fica perdidaço. Aí tu joga um pouco, não evolui nada, daqui a pouco tu esquece que o jogo existe. Acho que em jogos de fase isso não acontece tanto. Mas enfim, e o Bleach talvez não seja o melhor jogo de RPG Maker, talvez não seja um jogo de RPG Maker que vá te agradar, mas ele tem muita coisa que me agrada em termos de batalha, batalhar e pegar itemzinho, coletar coisinhas. Aquele RPG mais classiqueira, sabe? Mais aventura lá do Super Nintendo. É isso que eu gosto num bom RPG, pra mim é isso que precisa ter. Não desmerecendo nenhum outro, mas gosto é gosto, né? Então, muito por conta disso, eu me diverti muito. E no fim das contas, é o que importa, né? Então vamos assistir aqui a cena final e encerrar nossa série. Como vamos gastar 100 milhões de clins? Eu já comprei tudo o que queria e ainda tem milhões sobrando. A vida até perdeu a graça. Eu vou todos os dias ao shopping. Você pretende gastar tudo no shopping? Eu não sei, é só uma ideia. Érico, o que foi? Ah, nada. Nada em mente. Ela deve estar pensando em algum desafio pessoal. Ei, Érico, você está pensando em fazer uma viagem romântica ou algo assim? Talvez seja comigo. Uma boa ideia, amigo. Eu vou ir para o arcade. Quê? Oi? O que você disse? É isso mesmo que vocês ouviram. Eu vou para o arcade. Ih, pessoal, eu também. Obrigado, Ranger. Do nada ela virou um Galdério. Do interior. Bem do interiorzão. Dessa vez eu preciso ir sozinho. Por que? O que está acontecendo? Kevin, dá um tempo. Se não fosse por ela, nós todos estaríamos mortos no Bleach. Eu acho que sei quem o Reynolds é. Mas ele lá seria um conhecido seu? É o George. Agora o George é culpado. Você não vai para pescar mais 100 milhões? Você não vai lá para encontrar o George? Sim, amigos. Tem todos esses motivos, mas o principal é que quer descobrir a identidade do Ryan Reynolds, do Reynolds, mais o Reynolds, do Deadpool. Então, de maneira alguma você vai sozinho. Eu te disse que iria te ajudar até o fim, lembra? Concordo, amiga. Vamos todos juntos para essa nova aventura. Acabei de falar que nossa vida estava precisando de uma apimentada. Apimentada, né? Não pimentada. Apimentada é tomar com uma pimenta na cara. Eu amo todos vocês. Então vamos lá. A aventura de Érico e seus amigos continua em Arcade. Obrigado a todos que jogaram até aqui. By Alex Collor Cleaners. Cleaners. Então, o Arcade é o próximo jogo que o Alex já está trabalhando, que aparentemente é uma continuação espiritual do Yulbleach. Deseja voltar ao menu e encerrar ou quer jogar novamente pelo parque? Voltar a jogar, vamos lá gastar nosso dinheiro, né? Lembre-se que a fase cemitério... Olha, mas eu tenho só 1 milhão? Nossa, eles gastaram tudo o dinheiro. Mas não pode, não pode vocês terem gastado todo o meu dinheiro. Olha ali, 1.300.000. Olha aí. Ah, me passaram a perna! Me passaram a perna. E agora? Ah, não. Alex. Me prometeram 100 milhões e me deram 500 mil. Cadê o dinheiro? Eu joguei até aqui só pra isso. Vamos, Randy. Fica bem forte, Randy. A gente vai lá socar a cara do Alex. Eu não acredito. O Range tá com 527 de ataque. Rapaz do céu. Ah, não. O jogo me sacaneou. Não tem cabimento uma coisa dessas. Eu tinha quase 1 milhão já. Devo ter ganho... Eu ganhei só aquele 500 mil, né? Pra tu concluir a fase. Eu não ganhei nenhum real do prêmio. Eles gastaram, foi tudo do prêmio. Eu vou só fazer uma lutinha com o Randy aqui, que eu quero ver como é que ele ficou agora. Ah, tô muito chateado. Vamos dar um soco em alguém. Cadê os inimigos? Os inimigos! Ah, eu vou me vingar. É agora mesmo que eu faço isso, rapaz. Deixa eu pegar meus itens aqui. Ah, mas eu vou matar um dinossauro num hit, vocês vão ver. Eu vou equipar 2 facão, né? Tá aí outra?
Cadê as armas que disseram que ia ficar comigo? Pura mentira. As armas ficam com você, daí encerrou a fase e as armas foram tudo embora. Não tem cabimento uma coisa dessa. Poxa vida. Não. Isso não tem cabimento uma coisa. Eu tô muito triste. Tô abalado, tô chocado. Não tô sabendo lidar com isso. Tá complicado. Tá doendo muito. Eu me senti sendo tapeado. Aqui é tudo armadilha, né? Não é possível. Nossa, Érico. Mas a Érico tá mais rápido. Ah, não. Esquece. Um hit. O Randy tá matando o dinossauro num hit, rapaz. Um hit. Ai, ah, aí, que palhaçada foi essa? Ele mata quase dois dinossauros num hit. É, agora não tem porque eu farmar também, né? Aqui, em teoria, até teria porque farmar, que eles dão... Eles dão uns itens, né, de defesa, de ataque, sei lá o quê. Ó, defesa up. Mas, né... Bom, eu vou encerrando por aqui, então. Tô muito chateado de não ter recebido meu prêmio. Tô triste, não posso negar. Então, muito obrigado a todos que acompanharam a série até aqui. Em breve teremos novidades aí no canal. Então, mais uma série se iniciará em breve. Um forte abraço, deixa o like aí. E se tu não lembra como essa série começou, volta lá no primeiro episódio e assiste tudo de novo. Nos vemos no próximo vídeo e fui!